Salve rapaziada, beleza? Um vídeo um pouco diferente, tá? Então, vocês sabem que a minha TV do nada deu pau nela, pifou, ou seja, só ficou o som saindo e a imagem tava saindo. Enfim, eu tô resolvendo essa questão ainda, tá? Mas assim, como o canal tá aqui e não pode parar, né? Então, enquanto tava na assistente, já trouxe outra já pra gente começar a trabalhar e continuar os conteúdos, tá certo? Lembrando que esse canal não é patrocinado por ninguém, tá, rapaziada? De forma alguma. Vocês sabem que todo tutorial que eu faço aqui, tá? É por tudo espontânea vontade, por curiosidade minha, e vocês sabem, né? Quem me acompanha sabe muito bem. Então, rapaziada, tá aqui a TV, deixa eu já mostrar pra vocês, tá? Me perdoem porque eu tô assim, tá? Mas não vem ao acaso, né? Então, vamos lá, deixa eu aqui mostrar pra vocês a televisão que eu comprei, tá? Bom, o modelo que eu adquiri foi uma TCL P715. Por que uma TCL desse modelo, Rubens? Me explica. Então, além de ser uma TV desse ano 2021, é uma TV que tem comando de voz, ou seja, você não precisa ficar refém de jeito nenhum do seu controle, entendeu? Você pode estar usando sua voz em qualquer lugar e distância para estar controlando aí a TV, beleza? Isso é um ponto bastante interessante. Além do mais, o sistema dela é Android, coisa que todo mundo já conhece o sistema Android e, claro, por ser Android, ou seja, tem vários aplicativos para essa TV, ou seja, você não vai ficar refém de aplicativo nenhum, ou seja, você vai ficar atualizado por muito mais tempo. É isso que eu quero dizer. Além do mais, ela é 4K, é Ultra HD, tem micro de mini, coisa que eu vou falar mais para frente aí no próximo vídeo, né? Isso é coisa de um outro vídeo. Pronto, rapaziada, tirei da caixa, tá? E deixa eu mostrar aqui a vocês o que é que tem na caixa, tá? Lembrando que na caixa, né, não tem mais nada, tá? Peraí, pronto. Deixa eu mostrar aqui. Vocês estão vendo, ó, não tem mais nada. Eu vou tirar ainda. Eu vou tirar aqui, que eu vou mostrar a vocês. Lembrando que, ó, ela tá aqui, ó. Entendeu? Ela tá aqui nesse espaçozinho aqui, entendeu? O negócio dela, como vocês viram, entendeu? Tá tudo aqui. E eu já vou falar, tá? Pronto, rapaziada, não tem mais nada, tá tudo certo. Deixa eu mostrar aqui a vocês, ó, ó. Ela tá aqui, tá? Veio os materiais dela aqui. Eu vou mostrar a vocês o que é que veio nela, tá? Deixa eu mostrar aqui a vocês rapidão pra vocês terem uma ideia pra gente começar a montar tudo aqui, beleza? Antes de mais nada, o que é que veio nela, tá? Veio os pezinhos dela, tá? Ó, tá aqui. O pezinho dela, rapaziada, eu não sei se isso aqui é um plástico, um pedaço de ferro, sei lá, nada é isso, mas é bem resistente, tá? Gostei. Tá aqui, bem bonito, você já pode ver, né? Com a cor diferente, né? E deixa eu mostrar a vocês também o que é que veio. Veio isso aqui, tá? Veio com um manual. Deixa eu só ver aqui onde é que abre. Ah, tá lacrado. Kit, tem até o códigozinho do kit, sei lá, quem quiser, deixa eu ver aqui. Pronto, vamos lá. Veio o manual, tá? Manual TCL. Mas não precisa de manual porque a gente já sabe, né? Vocês estão no meu canal por quê? Porque vocês já sabem de tudo já. Tudo que vocês precisarem, não precisa de manual, não. Manual é esse canal aqui, tá certo? O que é que mais veio nela, Rubi? Me conta aí. Bom, veio o controle, tá? Controle até então é o mesmo, tá? Não muda nada. Controle tá aqui. Deixa eu ver se veio pilha. Não veio pilha, tá? Tá sem nada. Ok, beleza. Deixa eu ver o que mais veio no saquinho aqui. Veio o cabo para você conectar na tomada, tá? Aqui. E veio um cabozinho que eu esqueci o nome desse cabo, rapaz. Mas é caso você ainda utilize DVD ou você utiliza com outro dispositivo, você pode fazer o uso desse carinha aqui, tá? Lembrando, que amarelo é para vídeo, o vermelho é para som e o branco é para som também, tá? Enfim, coisa de DVD. Só quem é das antigas vai entender, tá? Tá aqui, ó. Beleza? Então é isso. Veio os parafusos para você pregar os pezinhos nela, que eu vou mostrar aqui já já, tá? Tá aqui. E veio as pilhas, rapaziada. Compre uma pilha melhorzinha, tá? Que essa pilha aqui é safada. Essa pilha aqui não é das melhores, tá? Então compre uma melhorzinha para durar mais tempo, tá? Que esse controle consome uma pilha danada, tá certo? Então, se liga aí. Vamos agora montar os pezinhos da TV, tá? Eu vou tirar agora a TV do plástico e vou colocar os pezinhos, tá certo? Então, rapaziada, chegou a hora de colocar os pezinhos na TV, tá? Deixa eu tirar aqui, tá? Veja só as entradas dela.
Eu vou mostrar pra vocês como é que é, tá? Lembrando que são dois parafusos e tem um encaixezinho, beleza? Vou mostrar aqui pra vocês como é, mais ou menos, como é que é. Pronto, rapaziada, já coloquei os pezinhos, tá tudo certo e eu agora vou colocar ela no rack, beleza? Então, simbora! Rapaziada, o negócio ficou grandão, nossa, chegou. Meu rack ficou pequenininho pra uma TV muito grande dessa. Eu acho que daqui mais pra frente eu vou trocar, tá? Eu vou trocar esse rackzinho aqui, tá? Pegar um maior, sei lá. Mas o negócio tá grande, viu? Vou conectar aqui os cabos e volto já já com vocês. Ou vocês querem ver, eu coloco nos cabos. Então, vou mostrar pra vocês, né? Bom, rapaziada, esse aqui é o cabo que eu vou conectar na TV, tá? Lembrando que esse cabo é desse lado aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Vocês vão botar ele aqui, ó, tá? Ele aqui, ó. Ele é desse lado totalmente diferente do outro. As outras conexões são tudo do outro lado, ó. Você vai ter que colocar nesse daqui, tá certo? Então localiza aí. Então, rapaziada, tá aqui a TV, tá? Nossa, o bicho tá grande, viu? Bom, tô com o controle aqui e tô com as pilhas aqui, tá? Eu vou utilizar essas pilhas aqui porque a minha normal já acabou também, tá? Então, já que essa aqui chegou, vamos embora usar, né? Lembrando, rapaziada, que aqui no canal, se você tá chegando aqui pela primeira vez, tá vendo esse review aqui, é doidado pela primeira vez, tá? Lembrando que tem vídeo nesse canal sobre tudo dessa TV, tá? Desde o controle, a TV, enfim, tudo que você for ver vai ter vídeo aqui no canal falando sobre tudo, tá? Inclusive tem vídeo falando sobre essas pilhas, esse controlezinho aqui, tá? Que de vez em quando o botão dele não funciona, esse botãozinho aqui, tá? Aí lá tá explicando melhor como é que funciona tudo isso, tá? Então, deixa eu colocar aqui a pilha e volto já já, rapidão. Pronto, rapaziada, já voltei, tá aqui, tá? Coloquei as pilhas, ó, tudo certinho. Então, vamos nessa. Observe que quando você fizer tudo isso aqui, ligar a sua TV, vai ter uma luzinha ali, tá? Aí o que é que você vai fazer? Você vai apertar e vai ligar. E ela vai apagar, tá? Totalmente diferente da antiga. Deixa eu diminuir aqui o brilho. Tá? Vou diminuir aqui. Você... Ai, que imagem ruim. Não, é a questão da iluminação do meu quarto, tá? Que eu não tenho esse recurso todo que os YouTubers têm, entendeu? Meu negócio é bem mais humilde, como vocês estão vendo aqui no meu canal, tá? Bom, tá carregando, né, rapaziada? É grande, viu? É grande, tipo, meu quarto, tipo, sei lá, ficou pequenininho, entendeu? Então, rapaziada, no próximo vídeo eu vou falar, tá? Sobre as configurações internas da TV e como você deve configurar pra estar utilizando a TV, tá? Começa aqui por mais um review, viu? Com certeza ficou grande. Então, no próximo vídeo a gente vai estar tirando essas dúvidas aí, tá certo? Então já deixa seu comentário aqui pra gente estar trocando aí sua dúvida nos próximos vídeos aí, tá certo? Então, o vídeo foi esse e até o próximo vídeo. É nóis!